Fala aí, galerinha do YouTube, tudo bem? Léo aqui e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E aí, gente, tudo certo? Bom, tudo bem, não tem problema nenhum. Eu hoje estou aqui em Killing Floor, algo do tipo, não me recordo o nome do jogo, não, pelo menos eu não sei a pronúncia do jogo. Bom, gente, esse daqui é um jogo que ele lembra bastante o Left 4 Dead. Tanto um quanto dois, ele é muito parecido. E vocês podem ver que a dinâmica é bem a mesma. Você tem que estar matando esses animaizinhos que eles vêm ao seu encontro aqui. Eles são uma espécie de zumbis, uma espécie de monstro, sei lá que merda que são esses negócios aqui. E eles têm umas armas, sei lá, uns troços. É muito louco esse game aqui. E eu achei muito interessante trazendo ele. Porque pouca gente conhece ele. Ó, ali tá vindo mais um. Pouca gente conhece esse game, pelo menos eu vejo muito pouco, vi muito pouco ele no YouTube. E ele é um game muito bom, galera. Ainda mais por essa dinâmica, vocês podem ver assim que os cenários, tudo, são muito bons. E agora tem essa cena de slow motion aqui, não sei pra que que serve. Mas vamos jogando aqui. E o interessante, diferente do Left 4 Dead, que aqui você tem a opção de tá comprando, cara, tá comprando as suas armas. Ou seja, agora, no caso, terminou o round e vai aparecer essa marcação vermelha. Deixa eu trocar pra faca aqui pra gente correr mais rápido. Então vai aparecer essas marcações vermelhas aqui. Deixa eu ver. Ah, ela tá levando a gente lá pra trás. Pois é. No final dessa marcação vermelha, a gente vai estar sendo levado para uma loja. Ou seja, a loja essa a gente vai estar podendo comprar, vamos estar dizendo assim, as nossas armas, as nossas munições. E vamos estar podendo comprar tudo que a gente necessita para estar fazendo o próximo round. Vocês podem ver aqui que esse cenário ele é um pouco diferente do Left 4 Dead. Claro, tem outros mapas também, mas aqui o cenário ele é um pouco mais rural. Vamos estar colocando assim, tem alguns cenários de um circo. Então é bem interessante, galera. Eu vou estar trazendo mais desse game em breve para vocês. Se puder e se vocês quiserem, obviamente, eu posso estar trazendo todos os mapas do game para vocês. Eu comprei esse game numa promoção na Steam. Vamos lá, eu vou entrar na árvore e depois eu falo de quanto que eu paguei e tal. Aqui vocês podem ver que a gente tem várias armas, a gente tem R$ 1.008 pra estar gastando. Vamos ver o que que a gente pode comprar. Desculpa, gente, vou estar comprando uma M4. Vamos comprar essa M4 aqui. E é isso, a gente comprou essa M4 aqui e vamos ver no que vai dar. A gente tem então essa metralhadora e ainda falta 17 segundos, 18 segundos aí pra estar começando a nova onda. Enquanto isso, eu vou falar um pouquinho com vocês. Bom, gente, esse game eu paguei R$ 4,99 na Steam. Eu acho bem interessante o preço porque ele custa cerca de R$ 24, R$ 25. Então, ele é um game que vale a pena e agora vocês vão notar que vai travar um pouco a gameplay. Veja, ela vai travar. Ela travou. Porque toda vez que vai começar um round, pelo menos aqui pra mim, tá travando. Não sei se isso vai estar acontecendo com vocês, caso vocês venham a comprar o jogo. E outra coisa, eu peço a vocês que quem quiser, eu tenho um passe de 21 dias. Na verdade, eu tenho dois passes de 21 dias para esse jogo. Então, se você quiser estar jogando ele por 21 dias de graça, é só estar falando comigo. Ô, vamos atirar aqui. Nossa senhora! Nossa, vamos recarregar rápido aqui. Beleza, cadê o comboio aqui? Tem muitos tipos de arma, galera. Tem armas que são essas armas brancas, vamos estar colocando assim, que são facas e tal. E também tem granadeiras e tal. E vocês podem ver que os monstros aqui, eles ficam meio invisíveis e tal. Então é bem. Olha o slow motion aqui, cara. E eu gostei bastante desse jogo, galera. Justamente pelo preço dele ser muito baixo, né? Que nem e ter uma qualidade muito boa. Esse game ele já não é mais tão novo, já ele já tem um bom tempo de lançamento, galera. E vamos soltar uma granada aqui pra gente tentar. Opa, vamos. Oh, beleza, a granada funcionou. Aqui tá vindo mais uns caras. E tipo, as ondas aqui elas são que nem Left 4 Dead, galera. Tipo que vem vindo os monstros aqui e cada onda vai ficando mais difícil e no final de cada série, no final da onda em si, em geral, tipo, depois que você passou por todas as ondas, vem um chefão que ele é, assim, um pouco difícil de estar se matando. E agora passou um mosquito na frente da câmera aí, galera. Não sei se deu pra ver o que é. Mas vamos lá pra próxima loja. Eu aconselho você estar colocando a faca agora, porque você vai conseguir estar caminhando mais rápido pra estar fazendo, né, o seu caminho lá. Porque eu acho que não tem como estar correndo aqui. Mas anyway também, vamos estar chegando aqui na loja e vamos estar comprando o que agora? Deixa eu primeiro estar comprando munição. A gente tem R$ 1.300 e eu vou estar comprando uma shotgun. Essa daqui, ó, eu acho ela muito boa, galera. Vamos, comprei aqui, beleza. Eu acho realmente uma das melhores shotguns, porque você pode estar dando 12 tiros de uma vez só com ela.
Outra coisa bem interessante, que com essa arminha que você tem, essa lanterna, ela não serve pra muita coisa, assim, mas é bem interessante também. Vamos estar recarregando a nossa arminha aqui, bem de boinha. Recarregou a nossa M4 aqui, vamos deixar... O interessante, galera, é deixar todas as suas armas recarregadas. E vocês podem ver que o cenário é bem interessante, né? Aqui tem uma câmera, vamos ver se dá pra derrubar ela. Ah, não dá, não deu pra derrubar, não deu pra derrubar. Então vamos esperar vir a nova onda, tem ainda uns 15 segundos por aí. E, gente... Como eu tava dizendo, se vocês quiserem, me adicione na Steam que eu posso estar dando esses dois passes que eu tenho de 21 dias. Posso estar dando ele para as duas pessoas que quiserem. Obviamente você vai ter que estar baixando o jogo, ele tem cerca de 3 GB mais ou menos. Aí você tem que baixar o jogo e lá vai começar a onda novamente, vai dar aquela travadinha aqui na gameplay. Travou, mas já começou de novo. Eu vou começar com a shotgun pra tá mostrando o poder dela pra você, gente. Vamos lá, vamos lá. De onde é que o pessoal tá vindo... Da onde o pessoal tá vindo, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Aqui, olha só, ela é muito forte, cara. E o bom que dá pra matar tudo no hipfire aqui, ó. Tipo, é tudo muito low. Oh, entrou no slow motion. Entrou no slow motion. Quando entra no slow motion, eu não sei, tipo, se você ganha mais precisão ou o quê. Mas, tipo, é muito forte. E agora vem o cara com a motosserra. Sai daqui, sai daqui, sai, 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 sai. Chupa essa, meu garoto. Chupa. Olha só, os caras são ninja aqui. E essa shotgun, ela é muito boa, galera. Tem muitas outras armas, cara. Tem, tipo, tem armas pra todos os tipos de gosto e de pessoas, né? Vamos trocar de arma aqui pra dar uma... Aqui só no Hipfire, mas... Pra tá mostrando, tipo, tem armas pra todos os tipos de jogadores. Você pode estar comprando machado... Ô, caralho! Pode estar comprando machados e tudo que for. E vocês podem ver, galera, que os monstros aqui, esses... Os nossos inimigos, eles são um pouco diferentes do Orc Must Die. Que lá é mais aqueles zumbis e tal. Aqui não tem muito disso. Deixa eu pegar aqui essa munição que tá dando sopa aí. E outra coisa muito interessante desse game, galera, que tem essa parte do co-op. Você pode estar jogando isso daqui em co-op, assim como no Left 4 Dead. Bom, estamos a 140 metros da nossa nova loja, da nossa outra loja lá. Então vamos caminhando aqui. Enquanto isso, eu vou explicando mais um pouquinho do game pra vocês. Você tem a opção de estar jogando, fazendo por objetivo, ou simplesmente estar jogando pelo mapa em geral. Não sei, jogue como você achar melhor, galera. Realmente, eu não tenho, eu só tô testando mesmo o game por enquanto. Em breve eu vou estar trazendo mais vídeos desse game, com certeza, porque eu gostei bastante. Vocês podem ver que ele tem uma jogabilidade muito boa. E por um game de 5 reais, galera, eu achei muito interessante. Já estamos com 8 minutos de gameplay aqui. E vamos jogando aqui até quando der pra gente ver aqui. É quase 8 minutos de gameplay. Bom, eu vou vender uma das minhas armas aqui pra mim. Eu tô com 2 mil, queria comprar alguma coisa. Deixa eu ver, não... Aqui não, deixa eu vender. Eu vou vender a M4, galera. E vou estar comprando uma outra arma pra estar mostrando pra vocês. Tem granadeira, tem o que você quiser. Tem essa aqui. Tem espada, tem o Axel. Tem vários tipos de arma. Eu vou estar comprando essa daqui. Final ACOG. Nossa, comprei aqui, deu uma rotada do capiroto agora. Esse menu é bem, parece ser bem boa essa arma aqui. Então vamos lá pra nova onda, vai dar mais uma travada com essa meu olhinho aqui. Agora vem 29, então tem mais essa onda, vocês podem ver que fechou a porta da loja. Então a gente não consegue mais comprar. Então tem essa onda e depois dessa onda a gente vai pro boss geral. Bom, apertando o Q aqui, o bonequinho, que ele é um soldado, ele vai estar se curando. Ele vai estar usando uma espécie de vacina, alguma coisa do tipo, pra estar se curando. Nossa, tá vindo barulho aqui, eu não sei de onde é que os caras estão vindo. Vamos ligar a lanterna aqui, quem sabe possa ajudar um pouco na identificação dos carinhas. Cadê eles? Onde é que vocês estão? Deixa eu pegar minha shotgun aqui, cara. Shotgun, aqui, tá recarregada? Tá. Onde que vocês estão? Vem, vem, onde é que vocês estão? Diguem-me. Tá, não tô vendo ninguém aqui ainda. Tá aqui do ladinho. Vamos aqui pra luz, galera. Vamos aqui. Ali estão vindo eles. Olha os tiros. Cara, essa shotgun aqui, ela dá... Vamos jogar uma granada ali. Ela dá muito estrago, galera. Oh, shit. E vocês estão vendo que lá tá vindo um carinha grandão. Aqui atrás. Ai, ai, ai. Eu levei um susto agora. Vocês devem ter visto aí. Tipo, o cara brotou do nada em cima de mim. Eu vou trocar de arma aqui. Olha, se liga, se liga. Eu tenho que... Oh, liberei mais uma conquista. Que da hora, que da hora, que da hora. Vamos descarregar a arma aqui. Oh, beleza. E tem uns carinhas de vários tamanhos aqui, galera. Ele é bem parecido com o Left 4 Dead. Tem uns carinhas que eles são mais especiais. Deixa eu trocar pra shotgun aqui. Fazer... Não, a shotgun. Eu quero a shotgun. Oh, shit. Agora, espaço. Momento da espada aqui é... Ela acabou... Sei lá, KSG, que merda que é o nome dessa bosta aqui. Sai, sai.
Uou! E o barulho dela, tipo, é muito bom. Ó, o slow motion, beleza? Recarrega aqui, Léo. Ainda tem 8 adversários. Aqui atrás tá vindo um, ou melhor, tava vindo um. Aqui tá vindo esse grandão aqui, a gente já... Uou! Já explodiu. Pera, onde é que vocês estão? O resto ali... Não, ali... Vamos recarregar, aproveita, recarrega, Léo. Vamos trocar de arma. Tá recarregada. Aqui, recarrega. Beleza. Ligar a lanterna aqui. Da onde é que os carinhas estão? Ainda faltam 6 bonequinhos pra... Ali, ó. Ali tem um. Ó, headshot. Headshot. Não. Oh, gosh. Tá, eu quero mais carinhas. Vamos lá com a minha shotgun aqui. Deve ter alguma coisa pra cá. Vamos ver aqui. Aqui, meu garoto. Vocês podem ver que esses carinhas aqui, eles têm poder especial. Bom, é isso, finalizamos então essa última onda. E agora a gente tem 1 minuto e 30 pra se preparar pra estar enfrentando o chefão. Vamos estar colocando assim. Vamos lá pra nossa loja de arma. A gente tem 4.148, que tá aparecendo aqui no seu canto, aqui embaixo, né? Vocês viram aí? Aqui os controles são bem legais, galera. Eu me esqueci de falar isso antes. Mas é AS... Não, WASD, tipo, pra você tá caminhando lá, tudo bem, uma enrolada agora do capeta. E tipo, pra você tá correndo, eu não achei nenhum botão que você vai tá correndo. Aí pra tá pulando é o espaço e vamos tá comprando aqui. Eu vou vender essa arminha aqui pra tá comprando, sei lá, uma arma muito like a boss que tiver por aqui. Motosserra, não. Não, vamos ver. Essa daqui, ó, de 4 mil, acho que é a melhor arma que eu posso tá comprando. Essa M4 que eu não gostei, eu vou comprar essa daqui. A gente compra, compramos e vamos comprar tudo, reparamos tudo aqui. Essa arma aqui, ela é muito forte, galera. Vamos tá pegando aqui a minha Xoxotópolis, aqui, vamos recarregar. Ainda temos 30 segundos. E o chefão, ele não é difícil, galera, ele é bem tranquilo. Só que, tipo, ele pode tá te dando um pouco de trabalho, porque ele é meio que, ele fica um pouco invisível e tal. Bom... Vamos se preparar aqui no lugar pra gente conseguir tá encontrando ele. Pra gente tá conseguindo matar ele logo, né? Pra não tá demorando muito. Vocês podem ver que o cenário aqui é tudo muito bonito, galera. O game em si, ele é muito interessante. E principalmente pelo preço dele. Bom, tem ainda 4 segundos. Ele vai dar aquela travada lá e com a boss, como todo início de fase. E vai aparecer o boss. Vamos esperar pra aparecer ele. Cadê? Cadê? Onde é que ele tá? Ele saiu ali do meio. Aí vocês podem ver, ele tem uma espécie de metralhadora, alguma coisa. E vocês podem ver que ele anda meio desse jeito que você não consegue ver ele, né? Que ele anda meio vermelhão, assim. Cadê ele? O legal é que a trilha sonora do game é bem interessante, galera. Tá tocando esse rockzinho aí de fundo. Enquanto eu não começo a atirar, vocês estão ouvindo o rockzinho. Espera aí. Cadê o cara? Daqui a pouco ele surge atrás de mim aqui. Só cuida. Tipo, porque ele fica invisível nessa porra. Vamos dar uns tiros aqui pra chamar a atenção dele. Quem sabe ele apareça aqui, né? Vamos ver. Ah, onde é que tu tá, meu jovem? Onde é que tu tá? Eu já vou pegar essa minha arma que eu comprei agora pra estar mostrando pra vocês. A gente tem 150 tiros de fogo. Tipo, isso daqui é muito forte, galera. Sério, essa arma... Ó, oh, aqui! Ai, ai, ai! Sai, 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 sai! Vocês podem ver, essa arma aqui, ela é muito forte, cara. Tipo, ela é muito forte, muito forte, muito forte. Ela é muito forte, o cara tá correndo ali. Tá correndo, vou tentar pegar ele na corrida. Vou tentar pegar ele na corrida. Não, tipo, não é difícil de tá matando ele, galera. Só que, tipo, é bem... Ele vai tá se movimentando aqui. Como ele é invisível, pode ser um pouquinho ruim. Mas é bem tranquilo. Vamos jogar uma granada ali pra tentar pegar ele. Joguei algumas granadas ali. Ele já deve ter dado a volta aqui em mim. Possivelmente. Cadê ele? Cadê? Cadê esse maldito? Opa, eu apertei aqui pra falar. Não, não queria falar. Aqui tá vindo os amiguinhos dele. Vamos dar o tiro. Opa! Opa, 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 opa. Oh, gosh, acho que eu matei. Vamos ver, matei. Matei! Bom, gente, então era isso. Se você gostou desse vídeo, deixa um like, deixa um favorito aqui pra estar ajudando na divulgação. E não se esqueça de estar passando os links que estão aqui na descrição. Então era isso. Um beijo, um abraço e fui!